Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meus queridos amigos, meus queridos irmãos. Nos encontramos mais uma vez aqui no nosso Teoses. Nesse dia 18 de julho de 2021, nesse 16º domingo do nosso tempo comum. Viva de Coriezo, Percor Mariae. Hoje o Evangelho é de Marcos, capítulo 6, versículos 30 a 34. Não é aqui um capítulo muito longo, né? Versículos muito longos, mas muito densos aqui neste domingo para nossa meditação. Claro, nós temos aqui muitos momentos, muitos caminhos para meditar o Evangelho, e eu gosto de seguir dominicalmente a Catena Áurea de Santo Tomás de Aquino. Então eu vou aqui em direção àquilo que São Tomás de Aquino disse. E uma das coisas que mais me chamou a atenção aqui na minha leitura, na minha meditação, é o versículo 31 e o versículo 32, que é o central aqui, que diz o seguinte: Jesus faz uma proposta, né? Vinde sozinhos para um lugar deserto e descansai um pouco. Havia de fato tanta gente chegando e saindo que eles não tinham nem tempo para comer. Então foram sozinhos de barco para um lugar deserto e afastado. No versículo 30 diz o seguinte: que os apóstolos reuniram-se com Jesus e contaram tudo o que havia feito e ensinado. Feito e ensinado. Aqui na Catena Áurea, São Tomás de Aquino cita dizendo o seguinte, né? Ele se retira para um lugar solitário por causa da humildade. Por causa da humildade. Cristo permite que seus discípulos descansem para que aqueles que estão antes de outros aprendam algo novo. E que algo novo o Senhor quer aqui nos dizer? Vem agora. São Tomás de Aquino diz o seguinte: porque quem trabalha com palavras e atos merece descanso e não precisa trabalhar continuamente. Essa palavra é tão interessante, né? Quem trabalha com atos e com palavras não precisa trabalhar continuamente. Por quê? Você trabalha com atos, você trabalha com palavras. Algo em você está combinado, né? Está combinado o ato juntamente com a palavra. O problema é quando o ato e a palavra eles estão desincronizados, não estão sincronizados, e aí então você não só fica cansado, como não tem proveito nenhum. Eu fico aqui pensando, junto com a Catena Áurea, aonde vem o nosso cansaço na nossa vida? O cansaço na nossa vida, ele vem quando nós não conseguimos sincronizar olho, coração, ato e palavra. Quando nós não conseguimos assimilar essas quatro aqui, o olho, meu olho, meu coração e o meu ato e a minha palavra, que vem disso, quando eu não consigo sincronizar isso, então aí é que vem todo o cansaço. Quando eu falo do olho aqui, eu estou falando do estudo, da leitura, estou falando do aprendizado, quando você olha um bom exemplo, quando você presta atenção naquilo que você olha. Quando você sabe que o espelho da alma é o seu olho e todo o seu conhecimento entra pelo olho, você com certeza vai estar aí colocando coisa boa no teu coração, porque não é o que entra que faz um homem puro, mas é o que sai. Vai sair coisas boas do seu coração, e aí então vem o ato e vem a palavra, sincronizados. Quando eu não estou em harmonia comigo mesmo, quando essas coisas não estão organizadas dentro de mim, tudo organizado, quando não está sincronizado em Cristo e no Senhor, então aí vem todo o cansaço, vem horas e horas e horas e horas de trabalho sem sincronização nenhuma. É por isso que o Senhor então aqui fala: vamos para um lugar deserto. Vamos para um lugar, vamos para descansar, porque nós já trabalhamos com ato e palavras. Vocês acabaram de chegar, como diz aqui a Catena Áurea, né? Como diz aqui o Evangelho. Os apóstolos se reuniram com Jesus
começaram a contar tudo o que havia feito e ensinado. Então vocês trabalharam com atos e com palavras. Vocês já trabalharam com aquilo que dá para descansar. E digo mais ainda. Quando você trabalha com atos de palavras de amor, quando você olha e você aprende o amor e quando você faz o seu coração semelhante ao coração de Jesus, é claro que você trabalha 24 horas. É claro que o seu ato, até descansando, já é uma pregação, já é evangelização, já é transformação. Eu me lembro agora de um fato de São Francisco de Assis. São Francisco estava passando por uma cidade, juntamente com os seus frades, e ele passou pela cidade. E quando ele passou pela cidade, ele atravessou a cidade toda, não sei nem era quantos quilômetros tinha a cidade, eles andavam muito a pé. E aí então um frade falou para ele: oh, mas e aí, você não vai pregar, você não vai falar nada, você não vai dizer alguma palavra, fazer alguma pregação? E aí Francisco virou para ele e disse assim: não, eles já viram, eles já olharam os nossos hábitos. O hábito franciscano, aquele hábito marrom franciscano com o símbolo, né, com a corda amarrada com os três votos de castidade, pobreza e obediência, eles já viram os nossos hábitos. Não preciso falar mais nada. Esse é o descanso de ato e palavra sincronizados. Que a pessoa, sem ela abrir a boca, ela já fala de Deus, ela já evangeliza. Sem ela fazer absolutamente nada. Nós estamos carentes de atos e palavras, porque aqui no Evangelho de hoje, no finalzinho, vai dizer que a multidão, o Senhor então desembarcou do barco e viu aquela multidão que era como ovelha sem pastor. O que que é o pastor? O pastor é aquele que sincroniza de uma forma magistral o ato e a palavra. Que até no descanso ele pastoreia. Que até no seu descanso, que é super importante na vida, ele pastoreia, ele não deixa de ser pastor. Quando um formador meu dizia que a gente não tira férias de Deus, na realidade a gente não tira férias dos bons atos. A gente não tira férias daquilo que é realmente é. Quantas pessoas não conseguem sincronizar o ato e a palavra? Quantas pessoas estão no seu descanso, no seu lazer e acham que tem que fazer tudo, que tem que dar vazão a tudo e não entendem que até no meu descanso, até na minha vida, eu sou uma pessoa que falo com Deus e até mesmo quando eu estou sozinho, Deus me vê 24 horas, Deus me vê como o único da face da terra e eu tenho que ir ali. Sincronizar o ato e a palavra sempre. E aí então eu não preciso trabalhar sempre. Aonde vem o nosso cansaço, aonde vem a nossa labuta, vem disso, de uma falta de sincronização com o ato e com a palavra. Chamou para um lugar deserto, descansai aqui um pouco. E olha, quem não sabe lidar com a solidão, quem não se encontra consigo mesmo, nunca vai conseguir sincronizar, nunca vai conseguir sincronizar aqui os atos e as palavras. Não vai conseguir sincronizar absolutamente nunca mais. Por isso que o Senhor hoje diz aqui, chama as pessoas para um lugar deserto, porque no deserto é onde você sincroniza todas as coisas. É no deserto que você descansa. Que você tem o gás para trabalhar, tem o gás ali para ensinar. E digo para vocês o seguinte, né? O ideal seria pelo menos uma vez por ano a gente fazer um grande retiro, fazer um grande momento de silêncio, de organização, ou fazer momentos que ao longo do ano, ao longo do tempo, eu possa fazer retiros. E eu posso silenciar o meu coração para encontrar com Cristo. Quantas pessoas, meu Deus do céu, vivem de missa e não conseguem crescer na vida espiritual, não conseguem harmonizar tudo dentro de si porque não fazem um retiro. Porque não tiram tempo para estar com o Senhor. Não é só religioso, o padre que tem que fazer retiro, momentos de silêncio, de deserto. O pessoal acha só padre.
Ah, porque você não tem que trabalhar, você não tem que fazer. Olha, isso daí é uma velha, uma bela de uma desculpa, né? Que eu tenho que trabalhar, agora tenho que fazer faculdade. Todos nós temos, eu também tenho que trabalhar. Mas é uma questão de prioridade. É uma questão de prioridade. Prioridade. Se você quer ser ensinado pelo Cristo, como aqui no versículo 34, começou, pois, a ensinar-lhes muitas coisas. Nós precisamos de um momento com esse pastor, com o verdadeiro pastor. Nós precisamos de momentos com ele, onde ele ali vai ensinar todas as coisas para cada um de nós. Sem isso, não tem como harmonizar o olho e o coração em atos e palavras. Não tem como. Sem se conhecer, sem parar de ir ao automático, parar a pensar, só cresce no silêncio, só cresce no retiro, só cresce com meditação, só cresce assim, com conversão. Na bagunça, na correria, na vida totalmente, é muito difícil nós crescermos no Senhor. Pela intercessão de São Chabel de Magluf, São Padre Pio de Pietrelcina, Santa Teresinha do Menino Jesus e o Doce Coração de Maria, Deus Todo-Poderoso vos abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Oh.